Com a peste suína africana avançando pela Ásia e com um forte trabalho das autoridades brasileiras, diversos mercados, especialmente a China, se abriram para as proteínas e lácteos brasileiros, com diversas plantas habilitadas neste ano. Mesmo diante desse cenário, alguns setores ainda passam por dificuldades. Nós conversamos com os representantes dos setores de aves, suínos e leite do Rio Grande do Sul para entender como anda o mercado e os desafios para o ano que vem. O número de aves cresceu 2,8% em 2018, somando 1,5 milhão de cabeças. A região sul é destaque em frangos para abate, respondendo por quase a metade do setor brasileiro. Já o sudeste se destaca na produção de galinhas. São 246 milhões de cabeças. A produção nacional de ovos no ano passado foi superior a 4 bilhões de dúzias. Porque aqui no Rio Grande do Sul nós estamos na ponta do país, nós precisamos importar milho de outros estados, mas está em início já, tem menos propriedades do que no Paraná, mas retomando essa confiança no negócio, retomando os investimentos, com certeza nós vamos caminhar para isso. Indústria 4.0 é um caminho sem volta. Nós precisamos ter agilidade no recebimento das informações. Não depois que está realizado, a gente ficar sabendo. Nós precisamos ficar sabendo para nós agir antes do acontecido. Sermos proativos para que a gente cada vez mais tenha excelência. Não só nos frigoríficos, mas na criação. Não só na criação, na plantação de milho, na plantação de soja. Grãos de boa qualidade para que chegue lá. E como eu disse antes, nós somos meros transformadores de proteína vegetal em proteína animal. Então, tendo uma proteína vegetal boa, sai um frango de bom custo. O Brasil é o quarto país que mais produz suínos no mundo. São 41 milhões de animais. Em 2018, foram abatidas mais de 40 milhões de cabeças, ou mais de 3 milhões de toneladas. Os estados que mais produzem são os da região sul. Com a peste suína africana, a expectativa é, no ano que vem, aumentar em 41% as exportações de carcaça. A gente tem sempre colocado que o grande patrimônio brasileiro aqui é a sanidade. Desde a influenza aviária, que não entrou no Brasil, agora a gente está vivendo outro evento, que é, no caso, uma doença na suinocultura, e que nós... O Brasil tem conseguido ficar isento disso. E o grande, eu entendo, assim, oportunidade é que nós temos que manter isso. É o desafio de manter o Brasil competitivo, participando dos mercados internacionais e aproveitando essa oportunidade que é de aumentar os países. A produção brasileira de leite atingiu os 33 bilhões de litros. Alta de 1,6%. Sul e Sudeste lideram a produção. O maior preço médio foi de R$ 1,16 o litro. O número de vacas ordenhadas foi de 16 milhões, com média de produtividade de 2,69 litros vaca ano. O setor vive que nós não temos hoje uma válvula de escape quando a produção aumenta, período de safra, para justamente dar esse ganho maior ao produtor e à própria indústria também. Então, a nossa expectativa é de que 2020 tem muito trabalho para ser feito junto ao próprio governo, como também em termos de melhoria da competitividade, da produtividade. A gente tem como fato positivo que a implantação dessas novas normas, que era um grande desafio, a gente consegue, o Rio Grande do Sul, ter um percentual muito pequeno de produtores que ainda estariam fora desse padrão mínimo, mas eu acho que esse padrão mínimo também ele vem justamente para que a gente possa ter uma qualidade nacional da matéria-prima num padrão muito próximo do que é importado.
Focada nos objetivos dos três setores, a sexta edição do Aviso Latte, que acontece em novembro de 2020, vem com um novo conceito, com espaço para negócios e startups. Os setores já vêm há alguns anos sofrendo aí com as mudanças políticas, né, com a instabilidade econômica, né, e com a necessidade de se manter estruturados para poder se planejar para atender tanto o mercado interno quanto o mercado externo. Então a proposta do evento é um novo conceito, onde nós vamos ter esses fóruns de planejamento para tratar, né, de soluções a curto, médio e longo prazo dos desafios, né, e trazer também as tecnologias aí, atuais aí, para agilizar, né, tanto o processo produtivo, né, quanto o encaminhamento aí de toda a parte legal do setor.